Já não. Não, mas dá pra entrar. Vamos lá. Olha aquela boneca. A gente não sabe o que aconteceu. Vê aqui. Exatamente pra ver se ela. Como é que continua, como é que tá aqui. O mato diminuiu aí dentro, né? Ele passou a cabeça ali que eu li, gente. Cadê? Não sei se eu... Tá aí, né? É. Eu li esse... Tem um deitado ali. O mato diminuiu mesmo. Tá com a hora de passar? Escutou? Barulho? Uma voz de um velho aí, cara. Escuta aí. Acho que tem a voz de um homem aí. Que papo é de cara assim, então? Ó, tem um colchão aqui. Tem um óculos ali, ó. Roupas. Vou falar uma coisa pra vocês. Tô achando que tem alguém aqui. Pô, vocês não viram não, cara? Não, escutei. Uma pessoa falou aí atrás. Uma pessoa, como se fosse um homem aí falando. Pô, tá um menino. Não é não. Não, eu pensei assim, sabe quase ficou indo pra trás? É. Eu vi, ó. Aí atrás, só que eu achei, deve ser o Hélio. Não vi não. Porque eu vi a Márcia e vi o Júnior, mas não deu pra ver o Hélio. Eu acho que não é físico não. Agora uma coisa que eu tô notando, sabe o que é? É que, assim, despacho, material, praticamente não tem. É.
Amigos da Rota X, tudo bem com vocês? Estamos aqui em uma trilha no qual fomos convidados porque aqui tem acontecido algo muito estranho, tá? Estivemos aqui próximo dessa localidade no ano passado, no qual vieram só o Wellington e o Marco, que está aí na câmera. E o que aconteceu? Eles foram chamados porque houve na época relatos de pessoas que viram um homem aqui que é próximo a uma ponte no qual ele tinha cometido suicídio. Ele cometeu suicídio alguns anos atrás. E parece que o espírito dessa pessoa fica assombrando o local. E esse caminho aqui, ele é muito sinistro, meus amigos. Vocês vão ver aí. O Wellington está de prova, né, Wellington? Uhum, verdade. Aconteceu algo muito estranho quando os dois vieram investigar. Roda esse vídeo aí, um pouquinho, para o pessoal ver, Marco, como é que foi. É você que está aqui, logo à nossa frente? É você que está aqui. Peraí. Tu ia se jogar, mané. Cara, tu ia se jogar, doido. Tá maluco, cara? Meu Deus do céu. Tá doido, cara. Tu ia se jogar, ué. Sai daí. Tira a perna aí, mané. Tá maluca? Eu tenho que entregar você inteiro em casa. Então, viemos os quatro fazer essa investigação. Estamos, assim, um pouco apreensivos, porque o que aconteceu, vocês viram no vídeo aí, com o Hélio, foi algo muito preocupante. Então, a gente está preocupado, mas a gente tem que manter vídeo, tem que manter o canal. A gente pede até a ajuda de vocês, meus amigos. A gente está voltando com tudo agora, tá? Rota X. Manter vídeos várias semanas. Todo mês a gente vai manter 4, 5, 6 vídeos, tá? Então, a Márcia até comentou comigo, né, Márcia? O que você sentiu ali na frente? Pô, aqui tá pesado, tá? Eu senti um pouco de medo porque eu cheguei a ouvir alguns ruídos e a gente vai ver o que tá acontecendo, né, pra identificar aí essa aparição que o pessoal da região tá falando. Exatamente. O Hélio também, quer alguma coisa dizer, Hélio? Alguma experiência? É, a experiência que eu tive, né, vocês viram aí no vídeo, né, tô um pouco apreensivo, tomara que não aconteça a mesma coisa que aconteceu no último vídeo, né, e vamos ver se a gente consegue captar alguma coisa para vocês. Isso, tudo com bastante cautela. Quer comentar alguma coisa, Marco? É o que a gente não sabe o que esperar pela frente, né? Verdade. Aqui não é lenda. Se você chegar aqui e o pessoal aqui falar que é a lenda do suicida, o pessoal reclama. Eles falam que não é lenda coisa nenhuma. Que é uma história, muita gente está vendo e chamaram a gente para vir aqui hoje. Exatamente. Amigos, compartilha esse vídeo, tá? Deixa aquele like para ajudar o canal. E quem está chegando agora, se inscreva e clique no sininho para receber notificações de vários vídeos, tá bom? Para dar uma ajuda ao nosso canal. Então, amigos, se preparem, tá? E vem com a gente para começar agora a investigação. Vem! Pessoas relatam a aparição de um fantasma, um estranho e sinistro fantasma. Quando anoitece, um jovem aparece como se estivesse pedindo ajuda, e ao virar de costas, ele desaparece entre os arbustos. Moradores têm medo dessa trilha, pois para eles é o fantasma de um jovem suicida que ainda hoje suplica por uma ajuda. Cheiro diferente.
Cheiro estranho aqui, tipo um cheiro assim meio de cachaça. Do nada. De repente, né? De repente. Alguma coisa estranha aqui, cada vez. Pô, do nada. Esse cara é cabuloso aqui. É. A história fala, né? O povo daqui fala, que ele aparece aí no meio do, né, dessa pista aí do nada, do mato. Vem até você, olha e volta e desaparece. Isso, aí o pessoal tá com muito medo de passar aqui. Deu 6 horas, começou a anoitecer, o pessoal já evita esse caminho aqui, porque ele vem, aparece aí, ó. Continua descendo do mato aí, olha para você, volta e desaparece. E se vocês perceberem, olha só, não tem ninguém aqui, não tá passando ninguém, né? Eu acho até que ali na frente eu vou tentar invocar esse cara, trazer ele, entendeu? Pra ver se a gente consegue. Uhum, como ele tá, né? É, invocar mesmo, vou chamar ele pra cá. Acho que tem um barulho. Escutou? Escutou? Ó. Então ele pode aparecer. Ó. Ele aparece aí, pessoal, ele vem do mato, sai pela pista aqui, vai até a pessoa, uma certa altura, uma certa distância da pessoa, volta e desaparece. Lá na frente, pessoal, é a massa, tá? O Hélio foi atacado, cara. O Hélio, ele é como se ele tivesse sendo assim atacado pelo espírito do rapaz. Estão faz de homem? É um bril. Boa presença, está aqui acompanhando a equipe. Boa noite. Opa, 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 opa. Só falar, hein? Caraca, cara, minha refeitura agora. Caraca, mano. Tem alguém aí? Na hora que eu falei, boa presença. É você que tá aí? Susto. Você que tá aí? Caraca, mãe, tu viu? Acabei de falar, né? Tá. Caraca, acho que tem muita gente, mano. Escutei tipo uma risada? Escutei. Uma risada tipo de uma mulher, assim. Assim, tipo... Esse local doido, macabro. Ele é sinistro. Aquele. Aí, foi tipo pra expulsar a gente, mano. Dali, sabia? Foi na hora que eu perguntei, mano. Foi alguma coisa no mato. Entendi. Pode ser o rapaz, viu? Uhum. Ele tá acompanhando a gente, ele tá andando aqui por dentro aqui, ó.
aqui? Alguma energia nesse local? Você pode chegar aqui perto da gente. Aqui, ó. Atividade, né? Tá andando junto aqui com a gente. Tem atividade aqui então. Uma barulhada, cara. Uma barulhada. Tipo assim, alguma coisa, um monte de coisa caindo assim. É, passando, correndo no mato, baixando aqui. Batendo no mato. Cara, que sinistro, mano. Porra, tá deu medo, hein? Tipo assim, como se tivesse correndo alguma coisa, acontecendo no mato, assim, tudo aquela barulhada. Uhum. De qualquer maneira. Eu acho que vai pegar alguma coisa na câmera. Por isso que ninguém passa aqui, tá? Claro, pô, tem dor. Não tem nada, nem aqui não tem nem energia elétrica, não tem poste, não tem nada. A gente não vê luz, lâmpada de poste. Sinistro, mano. E já tá chegando perto da ponte. Caraca, mas tá sumiu, mano. Subir de novo. Olha só. Peraí. Tô preocupado. Pô, Márcia é mulher e ela tem medo pra mais do que a gente aqui. Cara, ela apagou a lanterna toda, tá lá embaixo, ela apagou a lanterna toda. Tá estranho isso aí, mané. Tô até arrepiado aqui. Tô até arrepiado aqui todinho. Quando eu falei isso aqui agora. Vê lá, moleque. Melhor a gente adiantar lá e ver. Porque ela é medrosa, tá lá na ponte que partiu. Ela apagou a lanterna toda, tá estranho isso aí, mané. Pode ser que tá sendo induzida com a mente dela ali alguma coisa. Tô preocupado. Prima! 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 A lanterna dela. Né? Eu achei estranho na hora. Eu falei, pô, a gente, eu fico ligado, cara. A gente tem que ficar ligado. Minha vista ficou preta, embaçou assim, tudo. Embaçou. É. Aí. Isso porque você falou pra mim vir atrás, você não vem. Vai embora. Tinha alguém junto com ela aqui, caminhando, levando ela pra lá. Tá perto da ponte, não tá? Tá perto, tá logo ali. Olha o perigo. Se a gente não tá atento, ela vai pra dentro, vai pro lado da ponte. Cara, estranho não, porque, pô, tá normal. Opa. Normal, pô. Aqui na pessoa, pô, aqui tá dando perigo, no breu, que ia dar no breu. Eu não ia. Não sei, tem um caminho estranho aqui. Cuidado aí, cara. Eu acho que é o caminho que o cara entra, entendeu? Volta, cara. Ele sai, pessoal, no meio do mato. Ó, cara, acho que é o seu caminho que esse cara passa. É um caminho. Oi. É, não, tô vendo o seu. Acho alguma coisa desse cara.
Barulho aí. Não deixa amarrar sozinha não, hein? Atacando qualquer um. Sim, sim. Já se sabe. A gente der mole, ele pode atacar um da gente e querer fazer o mal com a verdade, gente. Então a gente tem que andar junto. Com certeza. Caramba, que árvore sinistra, cara, aqui. Porra. Sinistra essa árvore aqui. Cara, depois disso aí... O que eu tô achando é estranho, né? Ou interessante, é que tem vários caminhozinhos, sabe? Chutei passos, é do nosso lado. Provavelmente ele tá aqui perto da gente. Ele tá aqui do nosso lado. E ele tá querendo atacar um de nós. Vamos tomar cuidado, gente. A gente já tá aqui. É, porque tá perto, né? Tá perto. A energia aqui é meio estranha, cara. É. Pesada, hein? Cara, que situação ruim. Horrível, cara. Sensação horrível agora sentir aqui. Muito ruim, sensação horrível. Arrepia a cabeça toda, arrepiada. Tá, ó. É, não tô falando, tá aqui do nosso lado. Nunca senti assim, uma dor aqui. É. Aqui, ó. Vamos tomar cuidado aqui, gente, que ele pode estar sendo atacado. É. Vamos fazer um ecovox aqui pra ver se... É. Essa é a ponte, não é? É. Aqui, gente. É bom ficar com ela, Elton. É. Fica com ela aí. Não vamos subir nessa ponte. Tem que tomar cuidado. Sai daí, mano. Tomou tremendo nessa ponte aí. É que foi aqui que ele morreu. Ele se matou, né? E ele é alto, hein? É. Ó. Ó, o corpo dele fechado aqui, ó. Os moradores falam que o corpo dele foi achado aqui. Ih, tem um prato aqui, ó. Um alguidar. E grande, né? Essa parte aqui é mais extensa, hein? Outro caminho. Pessoal, esse aqui parece um dos caminhos que ele usa. Talvez seja o...
mais complicado, porque é bem perto da ponte. Confesso que estou com medo. Vou apagar a luz só para vocês terem noção. O brilho. E aqui o caminho, olha. Com certeza que é o caminho que ele usa. Encontrei o caminho que o rapaz aparece, pessoal. Vocês podem acreditar, para que passa o espírito. Oi! Aqui passa o espírito de um suicida que ataca, não vou dizer que ataca, mas paralisa as pessoas, olha para elas, depois aparece na frente de qualquer um. E eu ia falar isso agora. O tempo todo, essa parte que tá. Lembra que eu te falei que eu conheci um colega essa semana? Uhum. Ficou com arrepiando várias vezes? Mesma coisa, senti de novo vários arrepios. Não sei, cara, se na última investigação eu ganhei algum tipo de sensibilidade a mais. Uhum. Arrepio, arrepio, arrepio toda hora, no corpo todo. Achei um caminho ali cheio de material de espaço, sabe? Uhum. Eu tô achando que fizeram coisa pra ele se acalmar. Ó. Fizeram coisa pra ele se acalmar. O espírito suicida. Mas eu achei o caminho ali, com certeza, se ele aparece para as pessoas, é aquele caminho que ele está usando, que é do lado aqui da caixa do rio. Vamos fazer uma convox aqui para ver se consegue comunicação com ele? Um cheiro. É isso que eu tô falando. Do nada. Cheiro horrível. Vamos tentar comunicar com ele. Olha aí. Aqui. É um cheiro estranho, né? Muito estranho, do nada. Ele está perto da gente aqui. Segura aqui, Júnior. É, ele está aqui. Dá para sentir a presença aqui, viu? Eu tô tendo, cara, esses picos assim de, sabe, de arrepio. Vamos lá, vamos fazer Eu não tinha agora. Isso não, eu não tinha isso. É, tudo mudou da última investigação, né? Eu tô tendo, eu falei com ele, nem falei contigo, gente. Que eu conheci com um colega a semana. E ele tá falando da filiação dele, né, no Candomblé. E conforme ele ia falando comigo, sabe, eu senti o arrepio, parece que a presença da entidade que ele falou, caramba. Eu tava sentindo do lado ali. Eita, eu nunca me arrepiei tanto na minha vida. Eu falava pra ele, cara, tu me arrepiando toda hora que tu falando as coisas, eu tô arrepiando. Caramba. Segura aqui. E aí, Júnior, o que você achou dessa ponte suicida? Pô, algo de arrepiar, né? Ainda mais que aconteceu esse lance agora que eu vi na minha frente falando com a massa, fiquei mais preocupado ainda, né? E a gente tem que tomar muito cuidado com esse local. Ó. Alguma coisa aqui. Boa noite. A gente está sentindo a sua presença.
Foi você que faleceu aqui nesse local? Aqui? Sim, respondeu. Você está sofrendo? A gente queria saber se você que atacou a Márcia lá atrás. Tá respondendo. Tá. A gente queria saber se a gente pode aqui investigar nesse local a respeito do rapaz que faleceu aqui. Tá bom. A gente queria saber por que que você atacou a Márcia. Você queria trazer ela aqui pra ponte? Você poderia falar o seu nome pra gente? A última vez que eu tive aqui, eu tive um sentimento que eu não esperaria ter. Foi você que fez aquilo? Você sabe o nome de alguém que está aqui hoje? Tem uma mulher falando com ele, né? Tem. Então, tipo, falou para ele, você matou não sei quem. Você que tá falando aí, você pode me falar o seu nome? É você que fica aqui andando por essa estrada? Me conhece? Falou isso, né? Me conhece? Falou meu nome? Você quer falar alguma coisa pra Márcia? Você vai levar ela? É. Você tentou levar ela? Pergunta quanto tempo que ele está por aqui. Há quanto tempo você está por aqui? Tenta se concentrar. Cheiro, né? É você que tá trazendo esse cheiro perto da gente? Me arrepiei aqui agora. Muito cheiro. Tá aqui perto da gente. Cheiro horrível, cara. É. Cheiro horrível. Você tá perto da gente aqui? Aqui. Aqui, tu tá aqui. Olha o cheiro. Você pode fazer algum barulho? Essa aqui é a ponte onde você se jogou? O cheiro. Horrível, horrível. Ele tá se aproximando da gente. Ou estão expulsando a gente, não sei. Você quer que a gente vá embora? Oh, rápido, rápido. E rápido? Qual o seu nome? Isaac. Pedi Daphne.
Quantos anos você tem? Vou fazer uma pergunta aí, tá? O rapaz, ele pode aparecer pra gente agora? Você pode deixar o rapaz aparecer aqui agora? Ando rápido. Fala um pouco mais devagar, se concentra mais. É melhor a gente ir embora. É bom, melhor é. A gente pode sair daqui? Rápido. É, melhor a gente ir embora. A gente vai se ausentar do local, tá bom? A gente não veio aqui perturbar ninguém. A gente tá indo, tá ok? É. Tá expulsando a gente. Eu não quero passar mal de novo, não. Vamos estar indo como se fosse tão em direção ao lado do carro mesmo. A gente tá indo. É com todo o respeito que a gente vai estar deixando esse local. Deixando a ponte aqui, tá? Fique aí em paz. Tá me dando dor de cabeça. Não, aquela parte ali da ponte é pesada, cara. Tô com dor de cabeça aqui. É? O cheiro forte. Justamente ali. Vamos pedir permissão para ele aparecer. Vamos ficar atento aí. De repente pode aparecer na nossa frente aí. É. Ele pode sair do mato aí e fazer a mesma coisa que ele faz para todo mundo. Aparecer, olhar para a gente e desaparecer. A gente vai pedir para você ficar no local que você está. Que a gente vai estar saindo. Pede para que vocês fiquem em paz, que vocês busquem a luz. Que da hora falando assim, sua mãe, chama sua mãe. É. Eu ouvi duas vezes falando isso. Aonde vocês estão aí, tá frio? A gente não quer perturbar ninguém, a gente está aqui só para tentar obter algumas respostas. O nosso mundo é diferente do de vocês. Vocês gostariam de mandar alguma mensagem? Só vou mandar para o Marquinhos. Thank you.
Olha a ponte, tá falando da ponte aqui. Você tá falando do rapaz da ponte? Ele tá aqui, você quer falar com ele alguma coisa? A equipe já percebeu que você está vindo junto com a equipe. A gente só pede para que você não faça nenhum mal para a equipe. Qual foi o motivo que fez você derrubar a Márcia? Quer fazer algum barulho para mostrar sua presença? Algum barulho no mato agora? Sim? Bom, deixa eu fazer algum barulho. Tá doido para fazer. Falou? Falou aqui. Faz um barulho então! Barulho aqui. Foi você que fez esse barulho? Amigos, acabamos de encerrar aqui a investigação, muito tensa. O local realmente aqui foi comprovado, igual a primeira vez que eles vieram sozinhos, o Marco e o Wellington. Lugar muito sinistro, tá, amigos? Realmente aconteceu algo muito estranho aqui, vocês viram aí. Né, Márcia? Tô até preocupado com ela aqui. É, hoje eu não me senti bem, tive uma tonteira lá. Não sei por que motivo também, mas eu me senti mal. Acabei até perdendo o equilíbrio, caí no chão ali, mas... consegui me recuperar. É melhor assim, não né? Tô me sentindo muito bem ainda, né? Tô doida para encerrar aqui e me recuperar em casa, porque tá pesado mesmo. É. A gente até tava querendo permanecer mais um pouco, tudo, mas clima muito pesado, muito tenso e algo assim, até para preservar, né, a gente, né, no caso, principalmente a Márcia, que aconteceu, a gente decidiu interromper por aqui, tá, amigos? É, a gente tá com a campanha aí para chegar a 60k, tá? Em breve a gente vai chegar, contamos coisas de vocês, para vocês compartilharem esse vídeo e outros vídeos da Rota, que a gente vai manter vídeo direto agora. Rota X voltou com tudo. Tá, amigos? Fala alguma coisa, Wellington? Para quem não sabe aí, pessoal, a Rota X também tá lá no TikTok, @RotaX. Né? Também tem o nosso Instagram, né? Rota X, e o Facebook. Se inscreve lá, que lá tem novidades, né? Fotos... As coisas que a gente vai fazendo durante a semana vai estar tudo nessas redes sociais. E tem a página também, né? A página da Rota X. O pessoal curtir a página da Rota X, que tem coisa que só tem ali. Ó, tô falando com você, mas tem uma teia de aranha aqui grandona aqui na minha frente. Uhum. Tá vendo aí? Uhum. Que aqui é tudo real mesmo, amigo. Quer falar alguma coisa, Marco? É, mandar um abraço pros nossos membros, né? Sim. E quem quiser ser membro da Rota, a gente vai sempre ter um cuidado a mais com vocês, né? Claro que... talvez fazer uma live especial também. Pessoal, dá uma força aí, Zona Rota. A gente vai ter muito mais condições de trazer vídeos melhores, de lugares mais bacanas, até mais longe, não é isso? Exatamente. E tudo tem uma leve, uma despesa, a gente realmente está precisando, né? Novos quem puder. Membros para ajudar. A gente tem, para quem não está sabendo, a gente tem um grupo no WhatsApp voltado só para quem é membro. E todos da equipe estão lá presentes, conversando com todo mundo que é membro
do canal, tá bom, amigos? Então torne-se membro para ajudar aqui. Para quem não sabe ainda, a gente tem o Pix aí, tá? Que vai aparecer aí na tela aí, quem quiser ajudar. Vai ficar até mais fácil agora. Exatamente, porque é muito gasto, galera. A gente, por exemplo, a gente faz investigação, a maioria, 99,9% são locais longe da nossa casa, entendeu? Aqui mesmo, então, local bem no interiorzão mesmo. Já bem afastado de onde a gente mora, tá bom, galera? A gente vai falando de vocês. Quem tá chegando agora, clique aí para se inscrever e também clique no sininho para receber notificações de vários vídeos, tá? O próprio YouTube, de vez em quando, ele não notifica as pessoas, né? Porque reclamam muito disso, né? Ative o sininho lá, tá ajudando as notificações. Exatamente, tá bom, amigos? Então, vem com a gente aí. Todo mundo aí, para tudo aí e faça esse filme. Exatamente. Rota X! Rota X, investigação paranormal. Uma equipe especial de caça-fantasmas, vultos, aparições e relatos sobrenaturais. Isso não é algo antigo. É algo novo. Estranho demais, muito sinistro. Que merda é essa? Estarão lá. Esse é o Rota X, investigação paranormal. Não quero entrar aqui dentro, não. Tá muito pesado essa luz aqui, tá? Pior que eu olhei pra entidade que tá ali dentro, parece que ela tava me olhando, sabe, com ódio. Tipo, não é pra entrar aqui. Então, tá pesado, tá essa pesado. Que eu tenho. Mais que você não consegue entrar sem não olhar pra ela. E ela te olha. Fixo. Rota X, investigação paranormal.